sinal que não quer abandonar ainda o poder. E se tiver que abandonar, já está a fritar o seu sucessor. Yeah, porque há dívidas, porque falta 3 anos do seu mandato, contrair dívidas desta natureza. O que será do próximo presidente? Ele é até capaz de dizer, não, e continua mesmo só aí, paga tuas dívidas. Yeah, eu não quero vir assumir aqui barulhos. Porque, sinceramente, mas do nada, dívida, de repente dinheiro, sei lá, epa, o que se passa, meu? O que se passa na cabeça dos nossos mais velhos? Os tantos carros que esse governo vai recebendo, os antigos ainda estão em condições. O europeu usa carro básico, porque ele tem um segredo, as estradas são boas. Nós aqui só precisamos melhorar as nossas estradas, para não termos que necessitar usar jipes que custam milhões e que depois vão carregar cimento, né? Como vimos aqui em algumas imagens. É por isso que eu lamentei bastante esse 25 de abril, lamentei um pouco mais o suposto diálogo com o nosso presidente e a diáspora, os nossos irmãos ali fora, façam uma boa revolução. Não é ofendendo que resolve os problemas, apontem mesmo os erros. Assim é que está correto. Agora, o que eu vejo, o que muitos fazem, ofender diretamente até os órgãos genitais da mãe de um ser humano como nós, isso já é além daquilo que vão as nossas capacidades enquanto homo sapiens. Yeah. Nós precisamos demonstrar. Pontos como esse é negativo. Eu não sei há quantos anos não vejo relatórios da produção da Sonangola. Não vejo relatórios da produção da Indiama. Porque são os principais institutos ou instituições, digamos, comerciais do país, que são responsáveis pela entrada de dólares no nosso país. São eles os principais. Como é que anda a produção deles? Quem são os atuais parceiros da Sonangola? Ah, temos aí uma Total que nos entrou no país, que está a transformar tudo, está a exigir essas subidas de preço, está a cortar subvenções, porque não, o povo tem que entender crise, sei lá o quê. Eu que sou produtor tenho que entender o que com que não produz. E são as coisas que nós temos que começar a falar. É. Pronto, vimos aí fortes críticas aos ditos revus, não é? Os três nomes mais sonantes, mais velho Bonga Quenda, Paulo Flores e também o Vítor Hugo Mendes, são das pessoas que não deveriam estar no jantar de confraternização. Não, eu ali olhei as coisas de uma outra forma. Sendo um presidente de uma nação, presidente de todos, seja oposição ou não, seja reivindicador ou não, ele é teu presidente. Então, se à distância lhe manda o recado por telefones, mensagens, WhatsApp, ou sei lá, nas redes sociais, nesse jantar eu tenho a oportunidade, ainda que em 30 segundos, eu lhe falar pessoalmente o que eu penso e o que eu acho. Então, eles estarem lá, não é errado o que eles fizeram. É certo. Mas a postura adotada lá é que devia se discutir. É que devia se discutir. Então, nós julgarmos a presença deles todos, não, ainda até os demais. Eu não sei quem fez a seleção, não é? Talvez os outros só não aceitaram que eles entrassem naquela sala. Por quê? Porque temiam barulho, temiam confusão, temiam escândalos. Mas talvez deveriam estar. Eu, Talibã, que falo aqui para vocês, já tive essa oportunidade em 2022. Fui atuar para a presidência da República, as imagens andam ali. E as pessoas ficaram naquela, sim, tive a oportunidade de estar assim, tete a tete com a primeira dama, Ana Dias Lourenço, e também com o próprio presidente da República. Os que estavam comigo ao lado ouviram o que eu falei diretamente. E as pessoas ficaram, mas você, não, é a oportunidade que eu tive. Uma coisa é ele receber em relatório e tudo distorcido, outra coisa é a oportunidade que eu estou a ter de estar aqui. Na qualidade de jovem, o meu personagem interpretava assim, quase que um francês, tinha um sotaque meio que a francês, e os netinhos deles gostaram muito de me ver ali e a falar, e a primeira dama veio, pronto, intelectual do jeito que ela é, e também poliglota, ainda riu um pouco, esse francês nada mesmo, só do improviso dele, e aí entramos mesmo a falar o francês, o inglês. Eu disse, olha, jovens como eu somos muitos,
Mas o que é que se passa? Nós estamos a ter um problema de crise aqui nesse país, que estamos a ter aqui o problema do pessoal da região sul de Angola que está a invadir o norte. Epa, digo isso, né? A capital, nós quando falamos norte, olhamos sempre para a capital diretamente, que aceitam qualquer oferta para ocupar certos cargos de trabalho. Esses é que não ajudam a Angola a exigir salários dignos. Por isso é que nós, assim, com essa capacidade, nós somos muito, quer dizer, foram em tão pouco tempo. Eu falei o que tinha que falar e me olharam bem, ninguém me fez absolutamente nada. Ninguém me fez absolutamente nada. Eu, Talibã, que falo para vocês, foi numa TPA que eu tinha aproveitado a oportunidade de dizer ao presidente da República, na altura, José Eduardo dos Santos, que quando as coisas numa república não vão bem, igual a uma casa, as coisas não Dá-me estão bem, vão Manuel culpar Romandes. sempre o pai. Quando ele dizia que os jovens estão frustrados por falta de sei lá o quê, eu disse: a culpa é tua. Meses depois, aliás, passou semanas apenas, convocou-se uma reunião que aconteceu na Assembleia, que foi a reunião entre o presidente da República e a juventude. E eu próprio, que fui um dos causadores que mexi nessa colmeia ali, acharam que não podia lá estar. Epá, eu disse: pronto, se estou ou não, mas o importante é que já fiz algo que gerou efeitos. Eu reclamei de um livro que não me calei, todo mundo sabe dessas imagens. Aproveitei, e aquele circulou. Chegou o presidente da República, ministra, todo mundo foi reunido, criou-se uma comissão e as coisas aconteceram. Agora, isso não quer dizer que se eu ter uma oportunidade onde eu posso estar com o presidente da República, assim é ser incoerente. Não, não é bem assim, não é bem assim. É uma oportunidade. Então, eu diria que os demais nossos irmãos ditos revus, são ativistas a sério, que eu muito respeito, não preciso aqui mencionar nomes. Das próximas vezes, devemos aproveitar essas oportunidades, sim. Ao estar com o presidente, vamos, sim, senhora, nas calmas, e falar já diretamente. Há quem até pode achar que não, com o MPLA dessa forma não funcionaria. É aos poucos. Há um MPLA a mudar aos poucos. O MPLA hoje em dia está mais perigoso com os jovens do que com os mais velhos. Repito aqui, o MPLA hoje está muito mais perigoso com os jovens que estão a ocupar certos cargos do que com os nossos mais velhos que lutaram mesmo para esse país. E um desses mais velhos que está nessa lista é o próprio João Lourenço. E se virem no meu Facebook, vão ver imagens minhas quando ele subiu no poder, lá no princípio, uma série de coisas que eu falei, e eu dizia que ele lhe faria um pior ao que fizeram José Eduardo dos Santos. Está a acontecer. Por isso, meus, epá, aos nossos cotas bongas, Paulo Flores, o VHM, sim, VHM na idade, e eu acho que temos quase que a mesma idade, e alguém que eu conheço muito bem, respeito, já travamos muitas conversas. Eu tenho a certeza que aquele pouco tempo que tiveram ali, que nós só vimos fotos, o que eles falaram, reportaram ao presidente coisas muito valiosas. E valeu a pena. Bom dia, irmãos. Mano Talibã, ouvi o teu áudio muito atentamente. Não é o primeiro, não será o último. E os irmãos também que têm interagido. Mas é assim, mais para os manos que estão mesmo lá na banda, no, no, na Kinshasa. Epa, tantos plenários na Assembleia, reuniões do partido. MPLA, reuniões do Partido UNITA, agora dessa nova coligação política, da FPU, Mas, epá, esses cotas costumam a tratar do quê? Esses cotas, o que é que esses senhores querem realmente, realmente para Angola, no que deslumbra futuro, mas para os manos que estão lá na banda? Epá, dão ainda assim uma dica muito concreta, porque não está a dar para entender. Esses cotas não são burros, esses cotas estudaram, formaram-se, gastaram dinheiro e gastam dinheiro com os seus filhos, que depois passam a ser gestores dos seus desvios, não é? Porque praticamente para o país quase não servem. É o sim papá, sim chefe. E há assim uma.
um rescaldo muito, muito sério mesmo do que é que se realmente passa aí. Tipo, nós diáspora, daqui a 10 anos, temos condições de ir para aí e se calhar, mesmo com a nossa reforma já cá, pelo menos ir para aí e deslumbrar uma Angola, né, normal, já não vou dizer uma Angola comum, Canadá, Suíça, como Portugal mesmo, conforme está Portugal, eu conheço bem e muitos devem conhecer. Obrigado mesmo, meus manos. Olá, meu camarada, irmão Adriano, bom dia para ti também. Espero que esteja tudo bem contigo e com toda a família. É bonito ver essa preocupação toda que se tem com o nosso país. Eu sou daqueles angolanos que não consigo me calar diante das indiferenças. Não consigo me calar. Porque vivi guerra na pele. Também já fui parar na diáspora à procura de paz, né? Ou melhor, a fugir da guerra, não nem bem assim à procura de paz, mas para escapar da morte, pronto. E que depois de um tempo tive que retornar mesmo ao país, o país ainda estava em guerra quando retornei a Angola, e a paz encontrou-me aqui, não saí. Das vezes que saí depois da paz, eu mesmo só já visitar, passear e depois de volta no país. O nosso partido no poder, de boas intenções, ele é cheio, é repleto. Os projetos que o MPLA tem de uma Angola futura, manos, é um projeto que você olha, meu, não sairemos a perder quase que nada com os europeus. O nosso problema aqui é o que está na aplicabilidade dessas intenções, destes projetos. Acontece que o partido hoje em dia viciou-se tanto no poder que tudo que ele cria agora é plano estratégico para se manter no poder. Não mais planos estratégicos para reconstruir Angola, para fazer da Angola uma nação em que vale a pena se viver e que o futuro dos nossos petizes, o futuro dos nossos aposentados esteja bem garantido. Porque se pensássemos mesmo nisso diretamente, manos, eu ando a dizer, Angola só que produz de petróleo. Nós, às vezes, temos uma grande dificuldade aqui de falar de números. As pessoas têm dificuldades de falar de números. O que se vende de petróleo, o que se pode investir, com o que se lucra nessa venda de petróleo, nem estou a falar de outros recursos, manos, é de fazer dessa nação um Dubai, sem exagero. Mas esse Dubai deve começar nas nossas consciências, deve começar nas nossas mentes. Os nossos cotas, durante um tempo, eles lutaram para ter Angola livre, independente. Passado um período, ganharam gosto pelo poder, porque o poder vicia. Esse vício que eles ganharam pelo poder fizeram com que criassem planos estratégicos para se manter ali. E a juventude, que é o substituto de qualquer mais velho, essa juventude começou a ser preparada. Como quem diz, vocês não vão passar de nossos lambebotas, não vão passar de nossos bajuladores para conseguires um carro de luz para ir estranhar no teu bairro, a meninada toda a te olhar, no colégio, na universidade, para te sentirem. Hoje em dia, com as redes sociais, você vai continuar a me carregar o fato, vai continuar a ser meu motorista. Para isso, vou te dar uma mesguinha daqui, uma oportunidade dali, e depois implementar o espírito do medo. Estás a ver? Há uma coisa que aqui em Angola reinou por muito tempo. Você, cuidado, basta você falar, alguém simplesmente vem te dizer isso, cuidado então. Mas cuidado então com o quê e para quê? Cuidado então com o quê e para quê? Por isso é que muita gente às vezes fica, meu, como é que você fala tudo isso e estás mesmo aí no país? Eu digo, mas mano, você vai me tirar aqui do país para me pôr aonde? Se eu não discutir os assuntos do meu país, dentro do meu país, vou discutir aonde? É aqui dentro. Eu, tudo o que eu quero é que vocês mudem a vossa consciência, mudem a vossa forma de pensar, para que esse país realmente possa usufruir com o que Deus lhe deu de bom no subsolo.
Então, manos, é para dizer que o grande perigo hoje que nós estamos a ter nem são mais esses cotas, é mesmo a nossa própria geração. Essa é a geração que está a herdar o poder nos partidos políticos, está a herdar o poder no próprio país, na governação, que são bué de vezes mais perigosos hoje para se manter do que esses nossos cotas. Esses nossos mais velhos não são ameaça, estou a vos dizer a sério. Eles não são ameaça. Agora, os jovens que eles próprios prepararam para lhes assegurarem ali no poder, esses é que estão a se tornar extremamente perigosos. Que para se manterem ali, para ter o número de miúdas que quiserem, para esbanjarem o dinheiro, para fazer sei lá o quê, esses sim estão a ser capazes de tudo. E não esses cotas. Esse cota você lhe acha, porque não é ele assado cozido. Tenha só uma oportunidade de estar com ele num tete a tete e conversa. Eles não são atores como eu, para dizer que não fingem bem. Não! Vais dar conta mesmo, mas calma aí. Como é que esse mais velho fala tão bem? Tem ele cheio de boas intenções e as coisas não estão a caminhar. É o círculo. Mas vamos sempre lhes culpar por quê? Porque eles próprios é que estão a criar essas cobras. Eles próprios é que estão a criar essas cobras. Nós estamos a ter jovens aqui no país, como quem diz, o importante sou eu, o resto que se dá, né? Eu só vou utilizar e enfim. Em todos os movimentos, todos os partidos políticos, o espírito é quase o mesmo. Você vê o líder num certo movimento, ou juvenil, ou sei lá o que ele vai ter, ele vai te levar nos viva-viva, com a intenção dele amanhã se tornar num administrador, num governador, num ministro, não sei lá o quê. Quer dizer, é todo mundo a usar todo mundo. E é desnecessário isso. Planos, repito, de planos, projetos, iniciativas, o MPLA é cheio de ter esse país a ser um Dubai. O problema está na aplicabilidade. Tem problemas de aplicar isso. E o grande perigo está onde? Repito aqui, está na juventude. Essa juventude que está viciada com os carros de luxo, essa juventude que está viciada em distorcer informações na televisão, porque o vício que ganharam, não conseguem fazer o contrário, estás a ver? De dizer ainda mesmo, não, mais velhos. Mais velhos, as coisas não podem continuar assim. Eu, das várias vezes em reuniões que também já participei do partido, eu nunca neguei a minha identidade partidária, eu pertenço ao MPLA, eu sou do MPLA, às vezes exagero dizendo que sou o próprio MPLA, não para bajular, mas aquele MPLA de Gema que se uniu para libertar esse país, igual os da UNITA de Gema, igual os da FNLA de Gema, igual os de outros movimentos de Gema que queriam ter uma Angola livre e independente, que decidisse os destinos do próprio país. Eu pertenço a essa linhagem. Então, porque você também está ali, mas mandas tanta boca, se te meterem ali, também não vais fazer nada. Eu já desafiei muitos. Até aos nossos mais velhos, eu disse. Desafio-vos com o seguinte, dê-me qualquer ministério, dê-me qualquer província para governar, dê-me qualquer instituição, ou sei lá o que você acha, que precisam de alguém com coração que possa pôr as coisas a funcionar, mas sob uma condição. Sob uma condição. Dá-me o cargo e também dá-me o poder. Porque um dos perigos que nós temos no M é isso que acontece. Não é só no M, outros partidos também têm essa coisa. Dão-te o cargo, mas te tiram o poder. Ou seja, você está ali, mas não tens de poder de decisão. Até aquilo que tem a ver com a tua instituição, às vezes se você tomar uma simples iniciativa tua, porque te confere o estatuto daquela instituição que você está a dirigir, ministério ou governo provincial, lá de cima vêm as vozes. E temos também os grandes problemas dos pesos de consciência, achar que temos dívida moral, porque o camarada fulano é que me indicou para ser governador daquela província, ministro daquela área, então eu tenho dívida moral a vida toda com aquele indivíduo. Onde a qualquer hora e momento, já que ele é que me indicou para estar ali, ele também pode indicar para me tirar. E outra coisa que também temos aqui que pesa é o quê? É de saber que os cargos são instantâneos, ou seja, são momentâneos. Você sobe num cargo, você sabe que o máximo de tempo que você tem são 6 meses. A qualquer momento podem te tirar. E o que é que está a se fazer agora? O quê? Epa, nesses 6 meses só te vem a ideia do desvio.
só te vem a ideia de ali sustentar já o teu bolso para amanhã você abandonar o tal cargo. Isso é que é extremamente errado também. Então são N motivos. Agora é para dizer o quê? A vocês que estão na diáspora, mano, eu digo sempre, não se aborreçam de Angola. É mesmo o vosso país. É daqui onde o vosso umbigo está enterrado. Tudo que vocês estão a produzir lá fora, põe mesmo na vossa mente. Vamos lhe usufruir melhor em Angola e não aqui fora. Construam. Construam. Criam vossas ligações pessoais, desde amigos, família, parceiros, que podem pegar no vosso salário que estão a ganhar lá e fazer alguma coisa aqui. Nessa fase que nós estamos com essa desvalorização do Kwanza, eu posso assim dizer para um angolano qualquer que consiga poupar até 2 mil euros ou 2 mil dólares, aqui em Angola ele é mesmo rei. Vai fazer muita coisa. Vai fazer muita coisa. Então aproveitam também esse momento. Desvalorizou-se aqui a nossa moeda. Vocês estão a ganhar com uma moeda que aqui em Angola está com muito valor. Criam os vossos links pessoais. Visitem Angola, vem a quem vocês podem aplicar. Há negócios que vocês para fazer. Não precisam nada depender de um governo. Nada. E nem sempre vão precisar da alfândega. Às vezes vocês vão fazer ele internamente. Vocês só precisam mandar para aqui é dinheiro. O problema é construir infraestrutura. Vocês estão em condições de construir muita coisa em Angola, sem necessariamente o governo meter a mão. Mas ainda se assim, repito, não se aborreçam desse país. O grande problema é projetos, planos têm. A aplicação é onde está a dor de cabeça. Então nós temos que mudar a mentalidade, a forma de pensar desses vários jovens que estão ali, que já foram alienados, que foram trabalhados as suas espiritualidades, para voltarem a olhar para o próximo com um amor a esse mesmo próximo. Saudações a todos. Talibã, gostaria de ouvir os teus dois áudios, assertivo em muita coisa, mas tinha só duas coisas aqui para ressaltar. O EPLA tem sim grandes desenhos, grandes projetos, grande sonho. O problema, quando tu dizes, está na aplicabilidade. Essa aplicabilidade tem a ver também com competência. Ok, estamos de acordo até aqui. O outro problema qual é? O outro problema, quando tu falas dos jovens mal habituados, é de fato essa juventude que deve substituir a velha guarda. A velha guarda ganhou mau hábito. Mau hábito, muito arrogante, armada em mandona, armada em patroa, armada em ser da elite e não quer que os jovens e jovens que vêm de famílias desconhecidas possam se ingrar. O que eles querem é que os filhos deles, mal habituados, mal preparados, assumam, não é, as suas posições. Este é o grande problema, é um ciclo vicioso que está aí, ok? E isto é perigoso e não deve continuar assim. Os jovens viciados de carro e tal e que são estes jovens ali, estás a ver? É preciso precisar mesmo, porque existem muitos jovens que não têm nada a ver com este jovem aí. E são jovens competentes, sérios, comprometidos com o país e que querem fazer. Tu próprio solicitaste, pediste, os desafiaste, tu disseste para me dê um ministério para eu poder governar. Ok, estás a ver, é jovem, mas não é jovem daquela estirpe de jovens que só querem andar de jipes que depois vão carregar cimento. Estás a ver, o Talibã? Então, o problema está identificado. O problema está identificado. Estou de acordo contigo, estou de acordo contigo, mas era preciso fazer bem essa distinção. Quanto aos que estão na diáspora em voltar e fazer e tal, também que estou de acordo. Prontos, mas epá, gostei de ouvir, muito construtivo, muito, muito construtivo mesmo, não é? Não sei a opinião dos outros. Saudações, família, saudações patrióticas. Primeiro dizer aí o nosso mano Talibã, que sou fã, assisti o filme Assalto em Luanda, não é? E se levamos em contexto aquilo que é padrões de qualidade, oportunidades de fazer, foi um bom exercício, liderado pelo Henrique Narciso Dito. Trabalhou-se, fez um filme
que marcou uma boa fase da nossa juventude no país. E eu sou fã do Talibã. Lembro-me até de cenas, até hoje lembro-me de algumas cenas do filme. Mas pronto, para dizer o quê? Eu ouvi o mano Talibã, ouvi-lo tranquilo, ouvi-lo muito bem, mas não concordo com a última parte. Eu até vou usar e vou me atrever em dizer que não gostei da última parte. Porque eu acho que a última parte já ficou sem sentido, mano. Já ficou sem sentido, porque na última parte, no meu entender, as palavras do mano representam conformismo. Tanto é que o mano pega num problema e identifica aquele problema como uma forma de solução. Os problemas nunca vão ser a solução. Isso não existe. Agora, os problemas devem ter solução. Os problemas devem ter solução. Então, quando o mano diz que os angolanos deviam aproveitar a inflação ou a desvalorização da moeda angolana e aproveitar fazer alguma coisa, construir alguma coisa. Isso é grave, irmão. Isso é muito grave. Isso é muito grave. Nós não podemos pensar dessa maneira. Nós não podemos ser aproveitadores, nós não podemos aproveitar a desorganização para organizar. Não, nós temos mesmo que organizar para estar organizados. É diferente. Portanto, isso de certa forma é legitimar o mau comportamento do seu partido, irmão Talibã. Foste infeliz, na minha opinião, na última parte do seu áudio, foste infeliz quando convidas os angolanos a irem para Angola e desta maneira. Eu acho que devias convidar os angolanos a irem para Angola, para uma Angola que tem política das quais esses angolanos podem ajudar o país. Eu acho que não deves convidar os angolanos a irem para Angola a ir dar ênfase à inflação de mercado ou aproveitar-se da inflação de mercado causada pelo MPLA, a escassez de divisas causadas pelo MPLA, e os angolanos se aproveitarem de um problema que o MPLA causa. Está vendo? E depois irem para Angola construir isso e aquilo. Mano, ficou mal. Ficou mal. Eu ouvi o áudio, eu acho que até o minuto 7 estava tudo bem, mas depois do minuto 7 o mano perdeu um pouco o foco e o contexto. E deixou mesmo provas de que é do MPLA e de que está a falar política, está a persuadir as pessoas a irem para Angola enquanto dissuade as pessoas a desvalorizarem a Europa onde estão. Não, mano, esquece, não, isso não existe. Angola está mal, irmão Talibã. Angola está mesmo mal. Não tem como quem está na Europa trocar Angola pela Europa por amor. Para sentirmos amor, temos que estar vivos e ter saúde, mano. E Angola nem sequer te promove essa saúde. Tá vendo, mano? É complicado sair da Europa, vives lá num bairro social que tem água, luz, asfalto, ok? Porque o que se vive na Europa não é grande coisa. O que se vive na Europa é o normal, é o básico. É o básico. Eu acredito que existem pessoas em Angola que têm muito mais oportunidade de viver bem a nível financeiro do que pessoas que vivem na Europa. Mas na Europa tem a tal coisa que se chama qualidade de vida. O contrato social é cumprido. Tá vendo? Não tem essa coisa de choveu, o teu carro tem que fazer 50 manutenções por ano porque as ruas ficam alagadas, não há compromisso, não há saneamento básico. Então, meu irmão, convidar os angolanos a ir para Angola a nível patriótico, a nível daquilo que é a coragem, a nível daquilo que é espírito de missão, eu até concordo agora. Convidar os angolanos a irem para Angola e tirarem partido dos problemas que o MPLA causa, para tentarem ajudar Angola baseado nos problemas que o MPLA causa. Não, mano. Eu acho que os angolanos têm que ir para Angola, cada um com a sua solução, cada um com a sua robustez, porque eles vão para Angola lidar com um partido político que é um partido de bandidos. Desculpa-me lá, estou a falar para ser um membro do MPLA, mas essa é a minha opinião. Porque um grupo de pessoas que produz bandidos e prostitutas, eles não são diferentes. É assim que eu penso. É isso que o MPLA produz em Angola. Produz prostitutas, bandidos, miúdas a perderem-se por isso e aquilo, falta de educação, escolas sem condições, falta de saneamento básico, falta de saúde.
Está a ver? Falta de oportunidade para os médios e pequenos empreendedores. É tudo para um grupo de pessoas. É tudo pela manutenção do poder que falaste. E falaste muito bem. Neste quesito concordo consigo. O MPLA não tem compromisso com a pátria, mas sim com a manutenção do poder. Isso é verdade. E é bonito ouvir um indivíduo do MPLA dizer isso. Implica dizer que antes de seres um indivíduo do MPLA, ainda és angolano, és angolano antes de qualquer coisa. Isso é muito bom. Mas a última parte ficou mal, mano. A última parte ficou mesmo mal e pronto, esse é o meu ponto de vista. Porque nós não podemos dar ênfase aos problemas ou achar solução, ou seja, ignorar as soluções para enfatizar os problemas, mano. Não, mano. Aí, epa, ali falaste política e, de certa forma, usaste a contra-inteligência para dizer voltem para a vossa terra, mesmo sem condições. Não dá para voltar para a terra assim. Quem está lá na terra está a poder viver, está a poder pagar suas contas tranquilo. Mas há aqueles que não têm a oportunidade do Talibã em Angola. Há aqueles que não têm as aberturas que tem o Talibã. E não estou a dizer aberturas proporcionadas pelo MPLA, estou a dizer as aberturas proporcionadas pela tua arte, pelo teu compromisso com a sociedade, pelo ator que és. Muitos mangopes não têm essa abertura, mano. Muitos mangopes não têm a tua credibilidade dentro do país. Muitos mangopes não têm a tua popularidade. Muitos mangopes, meu mano, é complicado. E aconselhar esses mangopes a irem para a banda, esquece. Os angolanos em Angola têm o estereotipo de que têm que ser estudados, têm que ter muitos diplomas para ter um emprego em condições. Quem trabalha na AGT é só a namorada do Tifulano. Na Europa não é isso, mano. Na Europa valoriza-se a força do trabalho e remunera-se o trabalho. Não se remunera diplomas na Europa. Na Europa remunera-se a competência. Um país que é liderado por incompetentes, que é o caso de João Lourenço, fica aqui a coar os angolanos na hora de dar o benefício que todos merecem, que é um emprego, por alegada falta de experiência de 3 anos e por alegada falta de competência. Valha-me Deus, ô Talibã, desculpa-me lá, mano. Então, mano, é preciso termos cuidado, é preciso não nos deslumbrarmos com as palavras, é preciso não nos emocionarmos durante uma fala. Tá vendo, mano? Que é para não estragar aquilo que é a fundação e os pilares da nossa fala. Tá vendo, mano? Eu costumo olhar para ti com muito respeito, pese embora estás num polo de opinião diferente do meu e pertences a um partido que, para mim, já não devia ter existido, devia estar extinto, porque, para mim, não deve haver cooperação com a ditadura ou cooperação com aqueles que prevaricam contra o país. Não deve haver isso. Tá vendo? Não podemos ter cooperação com o opressor. E o MPLA representa um grupo de opressores. E eu até tenho uma visão sobre a tua pessoa, né? De um angolano diferenciado, um angolano que viu os problemas, vê os problemas e fala dos problemas como eles são, mesmo fazendo parte daquele grupo que, na verdade, tem a obrigação de resolver os problemas. Tá vendo, mano? Isso é nice. Mas é preciso não fazer disso uma forma de se aproximar. E depois estás aqui com esse verbal, igual àquele que falaste na última parte do seu áudio. Que eu acho que aquele verbal descontextualiza tudo o que tens dito até agora, mano. E é preciso... eu tenho essa coisa, mano. Estamos aqui em grupo, né? Então, essa é a minha opinião, irmão. Essa é a minha opinião. Estamos juntos, meu irmão. One love. Meu mano, Simbi Yankosi. Grande nome. Yankosi, que é leão... Simbi ou Kisimbi é o espírito de leão. Em Kikongo está feita a tradução do teu nome, não sei qual é a origem, pode ser que é Kimbundo ou de uma outra língua africana, mas eu traduzi em Kikongo, espírito de leão, de rei. E eu que és, na verdade. Obrigado por acompanhares e o elogio que fizeste-me deixou-me bastante contente. Bastante contente. E acompanhei o teu áudio. Eu sou muito de acompanhar os áudios acelerados, porque às vezes é muitos grupos e mesmo aqui, às vezes, quando estamos bem dispostos a debater, são vários áudios, várias escritas, então tenho que acelerar. Mas não, fiz questão mesmo de ouvir tal qual. E eu percebi o teu pensamento, pronto, devo respeitar. Hoje o problema de ser do MPLA é... Muita gente pensa que o facto de eu pertencer
a este partido, ou sendo membro do MPLA, não querem olhar os escalões que existem dentro do partido. É como em Angola. Vão dizer o quê? Ah, os angolanos são todos corruptos. É alto aí. Quem é corrupto em Angola? É quem está a governar. Porque é de lá onde saiu a ordem de combate à corrupção. Eu que sou simples povo, um contribuinte, eu não faço parte dos corruptos, mas sou angolano. Então, ser-se do MPLA não é sinônimo de assumir todos os barulhos que o MPLA causa. Isso não é verdade, não pode se olhar assim. Ser-se do MPLA não é, é sempre que saímos a público a falar, ou em algum debate, ou então intervir em alguma coisa, achar que estamos a falar em nome do partido. Não. Eu estou a falar em meu nome. Só isso. Essa é uma opinião pessoal, mas nada. Então, eu repito aqui, comecei a dizer que também já estive na diáspora. Eu já vivi na diáspora. Então, alguns mecanismos é do tipo, você pode me fechar as portas aqui, aqui e ali. Eu vou fazer os possíveis de eu abrir no outro lado. Mas não quero dizer que eu, desta maneira, estou a te impor o espírito do conformismo. Não. Isso não é verdade. Eu, muita gente já me agiu aqui em Angola porque não faço alguma coisa. Olha aquele fulano ativista que até está na cadeia. Olha o fulano que até fez e desfez. Eu já visitei alguns, já tive conversa com alguns. Até altas patentes desse país que foram para trás das grades. Eu, como um simples agente social e cultural, fui visitar. E fui mesmo recebido, troquei conversa. Disse, olha, ninguém me enviou, não faço parte de nenhum serviço de inteligência. Esquece isso. Sou um simples cidadão. Que sei que a minha voz ecoa, muitos se sentem representados no meu ponto de vista, na minha forma de ver esse país, nas minhas intervenções. Então, eu faço questão de estudar mais e mais para não decepcionar essas pessoas e ajudar esse país a crescer, de uma forma ou de outra. Eu sou palestrante, eu já palestrei para políticos. Muitos jovens que foram indicados para cargos, que tiveram conversas comigo, que eu disse a eles, não caiam num erro como esse, aquilo. E até usei passagens bíblicas para lhes explicar até onde um grande líder pode se perder. Provérbios fala de um governante que quando não presta atenção do teu povo, você é um péssimo. Tudo isso eu fui mostrando, mostro exemplos. Percebem? Agora, de dizer que se o MPLA ser extinto ou não, para mim não muda nada, porque se o MPLA ser extinto, Angola não vai ser extinta. Nós hoje discutimos com assuntos internos pequenos e esquecemos os causadores dos grandes problemas. A África ainda vive o problema da divisão. A África ainda vive consequência daquilo que foi a planificação da Europa na Conferência de Berlim. Fizeram-nos os limites naquela conferência de 1884-85, Conferência de Berlim, que todos nós conhecemos, que até hoje lhes causam os problemas. Estás a ver? Nós queremos discutir de Angola. Vamos ir um dia também debater mesmo. Não. Cortam todas as fronteiras que existem. Vamos ainda começar a viver o exercício da Europa. Sem interferência de nada. Vamos parar ainda de discutir entre nós aqui dentro do país. Vamos olhar a África e decidir. Eu quero ir para a África do Sul sem terem que me parar em nenhuma fronteira. Eu quero ir para o Congo Democrático e cruzar a República Centro-Africana e depois chegar no Gabão sem ter que me parar em nenhuma fronteira. Simplesmente vou me identificar, claro que isso é importante, e o resto deixa-me passar. Se eu tiver que pagar algum direito, é importante, porque as manutenções são feitas dessa maneira. Irmão Talibã, respondendo aqui o seu áudio, e desde já obrigado pela atenção, disse a priori que não tem o hábito de ouvir os áudios na cautela, ouve rápido e papo, tem muitos grupos e para além. E desde já agradeço essa parte. Mas, meu irmão, deixa-lhe dizer o seguinte, em nenhum momento eu disse que o irmão representa um elemento que faz parte dos serviços secretos. Aliás, eu não estou a falar do indivíduo Talibã. Eu estou a falar do Talibã, ou seja, estou a falar da fala do Talibã. A minha questão aqui é o meu concern, ou o meu consentimento aqui dentro deste debate ou desta conversa, são as falas do mano.
Eu não estou aqui a perjurar contra a individualidade do humano e contra a dignidade do humano, não. Eu estou aqui dentro daquilo que é a sua fala. Tanto é que também deixei aqui claro que parte das suas falas foram falas construtivas e muito esclarecedoras, falas que qualquer indivíduo que está com a cabeça no lugar aplaude. E pá, esse mano é do MPLA e fala assim, uau, afinal é possível construirmos aqui uma democracia se cultivamos esse tipo de comportamento igual ao do mano talibã. Pronto, isso aí é um fato, meu mano. Agora, eu critico as suas falas e coloco em ênfase, meu mano, assim estás a falar como se fosse um indivíduo que está mesmo a defender o sonho pela baseado naquilo que é contra a inteligência e para além. Foi isso que eu dei a entender. Eu não disse que o mano trabalha na contra-inteligência. Eu estou aqui a me colocar diante das tuas falas, a analisar as tuas falas e a ter um discernimento, não é? E um consentimento relativo àquilo que estou a ouvir de si. E foi essa a minha opinião. De maneira nenhuma, meu irmão, se representasse um gajo dos serviços secretos, eu nem sequer te daria essa oportunidade. E digo mesmo que ambos estamos a nos dar uma oportunidade de poder aqui congregar, discutir país, não é? Pese embora em polos de opiniões diferentes, mas estamos a nos dar essa oportunidade enquanto angolanos. Portanto, se fosse um indivíduo dos serviços secretos, e olha lá, prejura-se muito os serviços secretos quando se fala de Angola. Mas prejura-se por quê? Porque esses elementos que trabalham para os serviços secretos não defendem o Estado, nação, defendem o partido. Por isso é que qualquer comportamento bajulado ou até desviado, ou qualquer fala que representa dissuasão política ou sociopolítica, não é? A favor do MPLA, nós colocamos isso é para os serviços secretos. Mas, na verdade, os serviços secretos até devia ser um órgão que a gente respeita e valoriza, porque é um órgão que se destina a defender o país, a controlar o país, a defender as nossas fronteiras a nível de contra-inteligência. Não foi esse o meu ponto de vista, mano. Não foi esse o meu ponto de vista. O meu ponto de vista é realidade versus vontade, realidade versus política, realidade versus noções patrióticas, realidade versus factualidade. Era esse o meu ponto. E levando em contexto essas situações, as tuas palavras ali no final, para mim, ficaram mal, porque representam a dissuasão. Está vendo, mano? Representam a tal indometacina psicológica. Podia não ser essa a sua intenção, e acredito que não, não é? Levando também em contexto aquilo que o mano acabou de dizer nesse áudio. Mas, meu mano, é o debate. E yeah, mano, é o debate. E é importante essa oportunidade que estamos a dar um ao outro. Portanto, disse eu atrás, se pertencesse aos serviços secretos, garantidamente que eu não estaria essa conversa contigo. Porque pessoas dos serviços secretos, mais do que fazerem o seu trabalho, se destinam a defender bandidos e corruptos. Está vendo, mano? Portanto, se te estou a dar essa oportunidade e agradecer a oportunidade que também me dá, é porque é um angolano que tem um ponto de discernimento e que exercita o raciocínio em prol da Angola. Prontos. Para terminar, o meu nome representa aquilo que o mano disse, que é o escudo do rei, o escudo do king, o espírito Inkosi, o espírito do leão. O leão que ruge em prol da sua manada, em prol do seu território. Isso é Zulu. Mas, levando em contexto aqui as línguas banto e trazer aqui o entendimento descodificado, é exatamente o que o mano falou. Portanto, o mano também tem essa capacidade de ser um panafricanista tradicionalista. Isso é muito bom. Tamo juntos, meu irmão. One love. Yeah, o meu áudio foi interferido por uma chamada. Então, meu mano Simbi, Ankosi e os demais membros do grupo que estamos aqui a ter essa conversa agradável, dizia eu que temos que olhar um dia para começarmos a discutir a questão de eliminarmos os limites que existem na África. Porque acho que o nosso desenvolvimento vai começar mesmo dali. No período em que os espaços geográficos limitados na Conferência de Berlim ainda eram colônias desses países exploradores europeus,
os próprios europeus aqui tinham uma circulação à vontade. Onde era rápido lhes identificar, bastava a cor da pele. E nós ainda tínhamos os documentos que eram autênticas faltas de respeito. Porque indígenas, porque civilizados, não civilizados, quer dizer, para identificar um povo dessa maneira. Hoje ainda vivemos essas consequências. Essa linha de abertura que se tem de ir à Europa à vontade, ficar lá, pedir asilo ou não asilo, é tudo um plano futuro. E que está a lhes dar certo. Nós temos que começar a olhar para essas questões. Porque é a continuidade num outro modelo. É porque que eu lamentei a questão do Rebelo de Sousa ao querer dizer porque não temos que indemnizar as ex-colônias. Antes até que o Ventura se pronunciasse do Partido Chega, eu já havia falado aqui, se os vossos ex-combatentes portugueses, vocês não conseguem indemnizar até hoje, vocês querem indemnizar as colônias? Assim é o quê? Quer dizer, o Marcelo, ao lhe faltar alguns anos para o mandato terminar, também quer meter uma batata quente no seu sucessor. Ou ele então quer faturar para quê com a idade que ele tem? Para que isso? Para estragar mesmo o seu tempo dele de boa governação que teve, pronto, com os seus altos e baixos, mas para ele conseguir um segundo mandato e a maneira como foi votado é porque alguma coisa de bom ele fez para Portugal. Vai mesmo do nada estragar com um discurso dessa natureza? Olhando para nós, você é o teu ex-opressor que você pegou na katana para lhe dar corrida, até hoje você continua a lhe pedir dinheiro emprestado? Até hoje continua a lhe pedir auxílio, até hoje continua a lhe pedir conselho de como vais governar o teu país. Então, às vezes, para se assumir incompetência ou tratar alguém de incompetente, não necessariamente deve-se usar a palavra. Nós devemos ser inteligentes o suficiente para perceber a intervenção do outro, meu caro Nsimbiankosi. Porque verdade seja dita, ao dizer que você mesmo que está ali, nem por isso você pode desistir do teu país, nem por isso você deve desistir de investir. Mano, investimento é algo de bom. Então, só porque o país está mal, estamos com problemas sérios de governação, eu não posso aconselhar, ninguém a vir investir no próprio país. Mas é para construir a tua própria casa aqui em Angola. Tu que tens condições para construir uma casa, o que que tem a ver o sistema de governação? Até porque nós, ao construirmos casas, ao investirmos em algumas infraestruturas, nem sempre fizemos para nós. Tu e eu, meu caro, se tivermos que olhar para o limite de idade, para 100 anos, talvez nos falta mais 50 ou 60. E quando vamos para a reforma, talvez temos mais uns 30 anos de garra, vamos assim dizer, 20 e poucos anos, 30 anos. E os anos a seguir é um preparo que estamos a fazer para os nossos filhos, sobrinhos, vizinhos do bairro. Então, construir uma casa em condições que amanhã meus filhos, meus netos podem tirar aquela dor de cabeça de ter uma casa, eu posso fazer. Se o país está com problemas bem estruturados ou não a nível de governamentação ou do governo, pronto, permita que os termos agora começam a escapar, isso não me impede. Então, se não me impede, eu não posso também impedir quem está lá fora dele dizer, mano, apesar de ouvirem tanta coisa de Angola, você que tem uma poupança mensal de 2 mil dólares, 3 mil, pode, sim, senhora, construir no teu país, cria um teu link pessoal e vai resolver os teus problemas. Quando tudo isso se acalmar, quando as coisas começarem a funcionar, você resolveu algo na BEC. Eu não posso parar de aconselhar as pessoas dessa maneira. Isso não é lhes motivar a aceitar a situação e ficarem no conformismo? Não, não é verdade. A África do Sul, quando tinha problemas com Angola, até nós tínhamos o passaporte onde vinha escrito livre de viajar em qualquer parte do mundo, exceto na África do Sul. Mas o meu mano Nsimbiankosi está aí. Tudo bem que não naquele período do apartheid, mas estás ali. Pronto, não sei se é na África do Sul que estás ou não, mas sei que estás na diáspora e que olhas sempre para Angola. Isso não me impede amanhã de dizer, como é que estão as coisas ali, irmão? Posso vir? Ô, Talibã, venha para cá, meu irmão. Apesar das dificuldades e dos problemas que existem, eu, teu irmão Nsimbiankosi, estou aqui. É nesse sentido que eu falei, que independentemente da situação que estamos a viver, não vamos nos impedir de construir quando podemos. Isso é justo, o que eu estou a fazer não é errado.
Isso não é politiquice. Isso não é incentivar as pessoas a aceitarem ou não aceitar. Nós já não queremos ver banhos de sangue, isso é mesmo verdade. Hoje, Adalberto Costa Júnior virou meme. Eu sinto muito para as pessoas que gozam com ele até nesse sentido. Vão mesmo se sentir bem mais angolanos a morrer. Para quê? Se estamos numa era, século XXI, ano importante até dialogar. Não está a dar com diálogo? Está bem. O próprio tempo vai te tirar daí. Ninguém é eterno nesse mundo. Mas prontos. Estamos aqui, meu mano. Não vamos usar o radicalismo até nesse ponto. Não. Repito aqui a todos vocês que estão na diáspora. Criem os vossos links na BEC. Ao construir Angola, uma casa, num bairro em condições, compraste teu terreno, construíste a tua casa, fizeste as tuas coisas, é para os teus também. Porque cada um é governante de um determinado grupo de indivíduos que partem da tua família, do teu bairro, da tua instituição onde você se formou. Cada um de nós temos uma situação parecida a essa. Estás a ver, mano? Aí na África do Sul és um grande trabalhador, acredito que estás numa grande casa. Ou então, sem Portugal ou Itália, onde o meu mano Álvaro está, não sei bem qual é o país, ou Estados Unidos, em que amanhã podes receber eu como angolano, normal, que posso ir numa embaixada, me fecham as portas, mas o meu mano Simbiancos vai dizer, não, Talibã, você, que me agradou nisso e aquilo, cidadão angolano como eu, venha para cá. Na minha casa não é o reino de Deus, mas há muita morada. Ocupa aquele quarto período que vais ficar aqui. E nem vou ter o espírito de outros angolanos que viraram europeus, porque contribua, não. Esses 30 dias que vais ficar aqui, naquilo que eu já trabalhei, vais comer, vais beber, quando voltares no país, vais fazer as coisas como deve ser. Podemos também pensar assim, não é mal. É neste sentido, meu caro. Então, só para concluir, nunca podemos olhar para os membros de determinados partidos políticos como os responsáveis das coisas como funcionam. O presidente João Lourenço, na Assembleia de Voto, aonde ele da última vez foi votar, todos nós sabemos que o MPLA perdeu. E pelo número de pessoas que lhe acompanharam, isso é sinal de que até próprios membros do MPLA não votaram no MPLA. Então nós temos vários sinais para entenderem que o facto de não implica que. Agora, isso não nos proíbe de não assumirmos o partido que temos, de não insistirmos na melhoria interna. Porque eu, tal qual aqui fora falo, dentro é pior. As pessoas me conhecem, eu milito em todos os sítios. Eu milito em todos os sítios. No IJ, onde fiquei por muito tempo, sou membro. Há comitês lá de base que eu faço parte. Aqui em Luanda tem o meu comitê de base que eu faço parte. No AMBO tem o meu comitê de base que eu faço parte. É quase que em todas as províncias, quando eu vou, há reunião, há encontro, eu vou, não deixo de falar. Tenho esperança, claro que tenho, somos seres humanos. Hoje dormimos de uma maneira, amanhã acordamos de outra. Agora, o que eu peço são as pessoas, vamos evitar o espírito da intolerância. Isso mesmo não é correto. O espírito da intolerância que está a matar agora pior do que a guerra um dia matou. Vamos voltar a ser tolerantes. Um dos exemplos de tolerância, Estados Unidos. Só dois, republicanos e democratas. Tantos outros subpartidos, sei lá de que, querem se candidatar a senadores ou não senadores, deputados, é lá a nível interno. Aqui fora, American Fest. Só isso. Nós também em Angola precisamos plantar esse espírito, primeiro Angola. Depois é que vêm os partidos políticos ou sei lá mais o quê. Obrigado. Fechei aqui, caríssimo. Bom dia, mano Talibã. Bom dia a todos. De forma particular, especial, mano Simbiancos. Estou há algum tempo sem ouvir a tua fala e acredito que a conversa está sendo boa e acredito também gente culta, gente de bom senso, gente com uma agenda intelectual tem a maior facilidade de ascender aos nervos, mas depois se recompor, conforme está sendo a discussão. Oh, quanto às sábias palavras do Mano Talibã relativamente à questão da reparação de danos
a benítio da colonização e seus efeitos colaterais. Nós estamos numa colonização suavizada. Nós estamos agora numa colonização moderna. E eu sempre levantei uma questão. Qual é a razão, então, dos nossos movimentos de libertação unirem-se tanta força, sacrificar as próprias vidas para conseguir a independência, para depois essa independência não valer para nada? Qual é o objetivo, então, daquilo que é o discurso do MPLA, de que a democracia nos foi imposta e depois olhar para esta democracia como uma santa que não faz milagre? Quer dizer, tanto a democracia, na visão do MPLA, de que a democracia lhe foi imposta, a independência também nos foi imposta, mas de forma forjada, de forma simulada. Hein? Então, Quando na altura os nossos pais não compravam televisão, tinham de nos bater por causa de correr na porta do vizinho para ver para assistir televisão, os pais mais sábios faziam questão, davam no duro de forma a comprar uma televisão, só pena então de evitar com que os nossos filhos saltem à rua para ir até a casa do vizinho assistir. E o que estamos a ver entre Angola e Portugal, nós levantamos a questão do colonialismo, levantamos o maltrato, nós nos debatemos, mas hoje a tal colônia é uma paragem obrigatória do pai aos filhos da segunda até a terceira geração. Eu não acredito. Dar um grande boda na casa do colono e dar grande boda na casa do colono, aquele boda para mim, eu olhei, uau, sinceramente falando, não se justifica, não se justifica. Até agora eu gostaria de ser colonizado pelos portugueses até esse exato momento, porque temos pais sem juízos, nós não temos juízo. Nós não temos uma independência, nós não temos uma soberania. Já se viu isso? Quem que disse que a pessoa com quem você tem péssimas relações, a pessoa que te fez mal, a pessoa que você critica, a pessoa que você tem traços de tanta dor, de tortura, você vai mendigar favor nela? Portugal é lavandaria dos governantes. Façam lista, quase 70, 80, 90% de governantes, a principal paragem é Portugal. A principal paragem é Portugal. Comprar casas de luxo, mandar o filho para estudarem, tudo é Portugal, Portugal, Portugal. E os filhos, para abandonarem a casa dos pais, que é Angola, a porta de saída é Portugal. Quer dizer, Portugal para nós continua a ser a casa favorita. A casa favorita. Vê o que os nossos humoristas fizeram. Mês passado, mês antepassado, houve uma digressão. Quase boa parte dos humoristas, todos os humoristas estiveram em Portugal. O que é que fizeram em Portugal, nossos humoristas? Foram estender, foram mostrar a realidade de Angola. Foram mostrar o quanto nós não estamos ainda civilizados. Foram mostrar as coisas que Portugal já ultrapassou no século XIX. Nós em Angola é motivo ainda de arranjo, ou de acertos, ou questão de invenção. Outros humoristas tiveram aí com um papel sobre rédea do regime. Foram mostrando áudio, foram mostrando vídeo, foram mostrando cenas para dissuadir a imigração. Nós vimos humoristas a mostrarem aquilo que é a realidade de Angola, mas de forma pejorativa. Portanto, queramos sim, queramos não, os nossos governantes estão péssimos na imagem, estão péssimos no cartaz. Enquanto isso acontecer, eu tenho a plena certeza, é irreversível o fenômeno migratório. É irreversível. Até pessoas com 40, 50 anos estão a deixar a casa dos pais, estão a deixar Angola, porque querem uma parte de sua vida que falta para viver, querem segurança, querem paz, querem alimentação. É inadmissível, meus irmãos. É inadmissível. Nós estamos aqui em Angola, eu estou aqui no IGE, não quer dizer que não tem dinheiro para emigrar.
Não quer dizer que não tem dinheiro para emigrar. As pessoas têm que ver a base. Nós somos Mucongo, e do Mucongo Mvimba. Nós somos Bacongos. Temos um sentimento natural, uma obrigação natural com a família, com os filhos, com a mãe. Você coloca a mão na cabeça, essa minha mãe com quem vai ficar? Esse filho, sobrinho. Há vezes que não é falta de condições que muita gente não consegue migrar. Mas eu, nesse exato momento, caso eu queira aconselhar alguém que tenha a possibilidade, emigre. Emigre. Tem possibilidade? Não pense duas vezes. Deixa Angola. Porque as pessoas que estão nos encorajar para não emigrar, os governantes, políticos, certas figuras, são os próprios que estão a criar a sua base, estão a criar o seu bunker, estão a criar as suas unidades de defesa lá fora. Porque eles não têm certeza de esperança de vida em Angola. A esperança de vida em Angola é de 24 horas. Mas eu acredito, em cada revolução há um começo. Os países que passaram o processo de reforma e de revolução tiveram N problemas, N dificuldades, hoje se estabilizaram. E quero mesmo vos partilhar nesse exato momento. Seja o MPLA assumir o poder, seja o MPLA assumir o poder, seja a UNITA assumir o poder. O problema agora já não está com os políticos. O problema está na formatação de base do homem. Ainda que a UNITA assuma o poder hoje, nós ainda vamos ter muitos problemas, porque o problema agora está no homem, não está no regime, não está nas ideologias político-partidárias. O homem angolano foi envenenado. O homem angolano foi construído como uma bomba relógio. Nós temos agora a questão da pólvora social. A pólvora social tem a ver com o valor ético-moral. Mas nunca é demais recomeçarmos. Cada cidadão onde estiver seja o portador da verdade e da liberdade. Convenhamos que Angola, os angolanos estão ganhando consciência de que é preciso mudança. Mas repito, não se pode arrogar a mudança sem que haja, na verdade, vontade coletiva, coragem coletiva e a despartidarização das instituições. Só isso, fora do qual não tem como. Portanto, Marcelo Rebelo de Sousa é um cúmplice da cobertura dos problemas do país. Marcelo Rebelo de Sousa estende tapete ao presidente João Lourenço. Por que estende tapete? Imagine, vocês sabem muito bem, a entrada da Isabela em FASEC, lá em Portugal. Até o problema da Isabel dos Santos para entrar nos grandes negócios, no Aerobic, no FASEC, foi problema de discussão parlamentar. Tiveram de discutir a questão do negócio da Isabel dos Santos. É? Foi objeto de discussão parlamentar. Obedeceu debates fortes, porque é interesse de Portugal aproveitar-se do dinheiro abocanhado de Angola para fortalecer os negócios em Portugal. Quem faz a riqueza de Portugal? Vamos fazer o seguinte. Cortam comunicação, cortam a cooperação de Portugal e Angola e tantos outros países dos palopos. Cortem. Vamos ver como será a economia de Portugal. Cortem. Deixem que Portugal se erga por si só. Embora que já está desenvolvido, obviamente. Deixem que Portugal se erga por si só. Yeah, de resto, estou muito feliz pela discussão. Mano Simbia Cosse, mano Maibru Viegas. Maibru Viegas, o homem que colocou os homens do SIC no Banco BIC, acho que nunca lembra de hoje. Foi um desvídeo que tornou viral. Um desvídeo que tornou viral do Mano Simbia Cosse. Acredito, a partir daí a sua liberdade, a sua coragem começou a ser notória. Portanto, estamos juntos. Um abraço. No Sala Cambote, no Toma Sala, Mvimba. Yeah, irmão Talibã. Estou a acompanhar o seu áudio, estou agora no minuto número 6, mas eu queria já dar aqui uma palavra, né?
Meu irmão, eu acho que, mano, é bom, é bonito. É bonito te ouvir a falar assim, é bonito essa tua visão. É bonito essa tua aura de um jovem que olha para frente. Um jovem com visões progressistas. É muito lindo isso, mano. Mas o mano está a pecar aqui no sentido de que não está a considerar a conjuntura da qual nós somos afetos. E falou bem. Falou bem. Eu percebi a sua crítica. Quando e o mano... Epa, eu nem vou me sentir ofendido quando o mano diz que é preciso sermos inteligentes, porque chamar incompetente não precisa ser pela palavra. E aí eu não vou me ofender por isso, porque percebi o que querias dizer. Mas a sua crítica, depois, começa a ser uma contradição quando convidas os angolanos a irem para Angola nas condições que convidaste. Esse é o ponto de vista. Agora, relativo àquilo que está a dizer de forma geral, overall, like, faz sentido o que estás a dizer. Daqui a 20 anos, quando temos o MPLA fora do poder e quando temos políticas que enfatizam a proatividade do indivíduo, quando temos políticas que dão oportunidade ao cidadão de se comportar como participe no desenvolvimento do país. Não é isso que acontece, meu irmão. Não é isso que acontece. A priori, nós tínhamos aquele negócio e pelo que falas, noto que és uma pessoa ambientada, anda para muitos sítios. Nós tínhamos um negócio da compra de carros fora. Tínhamos esse negócio. O que é que se fez? Criou-se uma lei, um decreto, que proíbe o negócio e, no entanto, esse decreto enfatiza as agências e as lojas que vendem carro dos governantes. Então, esse é o tipo de país que nós temos. Por isso é que aquilo, a tua visão, neste momento, fica fora de enquadramento, porque não tem indivíduo que vai perceber essa tua visão. Quem está a governar esse país é um grupo de animais, irmão. I'm so sorry, brother, but like... Meu irmão, quem governa Angola é um grupo de animais que não tem noção disso que estás a dizer. Ou seja, até tem noção, mas não quer fazer. Não quer. Portanto, daqui a 20 anos, 10 anos, whatever anos, quando derrubamos o MPLA, nós ali vamos precisar de um Talibã que pensa assim, porque vai ter espaço de dar ênfase ao seu pensamento, e o seu pensamento vai fazer furor, o seu pensamento vai impactar realmente o país, porque nessa altura ele vai ter a credibilidade necessária enquanto angolano. O MPLA não dá credibilidade. Quantos empresários em 2010 saíram da Europa, foram para Angola? Estão ali todos arrebentados, arrependidos. O banco dá dinheiro a pessoas de conveniência, mano. Então é preciso, primeiro, acabamos com o opressor, acabamos com a ditadura. Irmão Talibã, seu partido representa um grupo de opressores que enfatiza a imundez ou essa imundice que temos nesse mundo imundo. É esses que representam o MPLA. Infelizmente, falou aqui dos escalões, ou felizmente, você não pertence àquele escalão que se dedica a maltratar e a matar os angolanos todos os dias. Felizmente. Felizmente. Mas, meu irmão, enquanto ideologia, ou entra naquele partido e faz a tua revolução lá dentro, porque tudo que o teu partido precisa é pessoas como você, pessoas que pensam Angola, e pessoas que pensam Angola desse jeito. Agora, vispa aqui tentar nos dar um nexo, ou nos trazer a impressão de que é possível individualmente, num país que está cercado de abutres que se disfarçam de governantes, é complicado, irmão. Quantos angolanos tentaram? Os projetos são bloqueados. O general vem e rouba o projeto. É preciso mudarmos primeiro a liderança. Falou da África. Deixa-me dar também aqui uma chega relativa à África. A África precisa de líderes autônomos. A África precisa de líderes autônomos. E vão aparecendo alguns, como Ibrahim Traoré, o próprio Bobby Wine. Está a perceber? Eu não costumo colocar muito Julius Malema em ênfase, porque, pá, em política também é importante olharmos para a lealdade. E o Julius Malema sai de um partido e depois... Mas pronto, trago aqui uma visão de panafricanismo positivo. O que é que o João Lourenço faz, se não mendigar a Europa? Por que é que o João Lourenço não começa a ser o precursor da tal União Africana ou da tal Unidade Africana, principalmente aqui na parte sul da África?
Portanto, não há vontade, não é uma questão que os povos africanos continuam a se sobrepor ou a se submeter ao neocolonialismo. Nós somos forçados pelas nossas lideranças a continuar numa escravidão institucional. Muitos não percebem, eu percebi bem o que disseste, tranquilo, tens muita razão, mano. Mas onde é que estão os líderes que nos defendem, que nos protegem, que criam postos de trabalho, que conseguem governar o país baseado naquilo que são os nossos hábitos, usos, costumes, e largam o eurocentrismo, deixam de ser negropeus? Portanto, essa é a discussão, mano. Nós não temos uma liderança que tem compromisso com a pátria. Nós não temos uma liderança que procura cooperantes. As nossas lideranças ainda permitem operantes. Outras nações, outras nacionalidades maltratam angolanos dentro do país. Chinês faz cárcere privado, cospe na cara de angolano, é normal. Para o João Lourenço isso está tranquilo. Portanto, meu irmão, quando temos o MPLA fora do poder, ou pelo menos quando temos o MPLA liderado por pessoas com a tua mentalidade, aí sim, as tuas palavras vão ter o impacto que se deseja, porque as nossas palavras perdem força a nível daquilo que é realidade, a nível daquilo que é conjuntural. Porque isso não é arte, mano. Nós não estamos a discutir arte, porque a arte é abstrata, a arte tem várias comunicações. Nós estamos a discutir realidade, irmão. Nós estamos a discutir fome, estamos a discutir falta de caráter, estamos a discutir tribunais que abrem para pobres e fecham para ricos. Estamos a discutir cadeias que estão lá os pobres e desgraçados que discutiram o contrato social enquanto as cadeias fecham para quem realmente levou todo o dinheiro do petróleo. Então, é isso que estamos a discutir. Nós não estamos aqui na Suíça, onde o povo tem todas as condições para fazer, é preguiçoso e decide criticar o governo. Não, não, mano. Nós estamos em Angola. Estamos a falar de Angola. Estamos a falar de Angola, um país onde o presidente usa sapato de mais de 10 mil dólares, mas ele não tem estradas para conduzir o carro quando está no convoio presidencial, mano. É isso que estamos a falar. Estamos a falar dessa aberração. Estamos a falar de um país que tem atores com teu talento, mas não tem oficinas de artes cênicas, não tem oficinas de teatro, brada. Então não estamos aqui a falar outra coisa, irmão. Estamos juntos, meu irmão. Vou continuar a ouvir os áudios que é para deixar outro parceiro.